Minas, o prova Ricardo Pimenta, com o tempo de 1:22.262. E vamos ter o Rock Silva, piloto que vem da cidade, meus a régua, em Toyota Corolla, carro da divisão é... Yeah.
vocês. E para você é um mundo bom com o Roquila, que é outra cidade de Zarégua, capital do Douro. Ele brinca com isto. Tem um barulho que ainda faz um pouco.